E se eu te dissesse que mentiram para você e que não existe auto aim no DBD? Se você não sabe, auto é aquela mira automática que nós temos em alguns FPS... que é basicamente um auxílio de mira e não, não tem isso no DBD. E como foi que eu descobri isso? Bem, tudo começa nos fóruns do Dead by Daylight. Então, como o próprio Morfeu, eu vou lhe oferecer a pílula vermelha e eu vou te contar até onde vai o buraco da minhoca. Primeiro, eu preciso te explicar como foi que eu me deparei com essa informação nefasta. Eu tava, na realidade fazendo uma pesquisa para esse vídeo aqui. E e acidentalmente eu vi um post pedindo a remoção do auto-aim. O meu déficit de atenção gostou muito da ideia e clicou no link, mas eu mal sabia que isso ia me levar para outra jornada totalmente diferente. O post dizia Por favor, nós podemos remover a mira automática do DBD? Eu sou pró, então podem enfiar essa opção no lugar bem escondido que ninguém vai achar. Olha Jubileito, não dá para desligar uma coisa que não existe. Existe sim, Robesvaldo. Não existe não, Fidajurema. O único que, que tinha auto-aim era a Nancy Antiga. Atualmente não temos mais mira automática no DBD. Hoje em dia nós temos apenas uma coisa chamada melhora de animação. Pode perguntar para os desenvolvedores. E quando eu vi essa informação, eu tenho que admitir que abriu a minha mente. Todo esse tempo eu pensei que o Auto-Aim estava bugando a minha mira. Quando na realidade, algumas pessoas desse grupo confiantemente dizem que não é o caso. E que os programadores do jogo já confirmaram que o Auto-Aim não existe. Então, bicho, quem é o culpado pela puxada brusca de mira que acontece quando jogamos de? Killer, o que é exatamente essa mecânica de melhora de animação? Segundo esse mesmo post, o que acontece na realidade é que quando um survivor está dentro do cone de ataque do killer e o assassino aperta o botão de ataque, essa mecânica automática ativa. Mas a função dela é puramente estética, pois o killer vira para olhar diretamente para onde o survivor está, corrigindo assim a animação para que não pareça que você golpeou o vento e acertou o survivor. Então, segundo esses rapazes, a finalidade do animation fix é só tentar sincronizar a animação do killer para suavizar o momento do hit e não parecer muito feio e desincronizado, o que muitas vezes acaba acontecendo da mesma forma. Mas enfim, eu não podia levar como verdade absoluta a palavra desses rapazes, então eu fui buscar exatamente o momento que os desenvolvedores falam sobre a imaciste ou esse tal de animation fix nas suas lives. Então eu fui lá no canal deles, coloquei nos vídeos e lives e tomei um susto, bicho. A nova atualização do YouTube removeu aquele botão de colocar os vídeos mais antigos para cima. Mas tudo bem, eu só vou ficar uns 5 dias segurando o botão do scroll do mouse para baixo. Não vai demorar muito, eu tenho certeza. É, talvez eu abra o aplicativo de xadrez no celular. Meu amigo, quanta live foi que a Behavior fez, bicho? Olha, eu procurei em muitas lives. Desde 2018 até algumas de 2020, eu não achei absolutamente nada sobre mira automática. Será que eu procurei nas lives erradas? Ou será que essa animation fix na realidade foi só mais uma loucura dos fóruns de DBD? Eu já estava prestes a desistir, bicho. Eu não aguentava mais ver a face do Matias Cotias por mais bela que ela seja. Então eu resolvi tomar medidas drásticas. Eu ia fazer o que eu aprendi a fazer no vídeo do Smasher. Eu pesquisei no Google sobre animation fix e não é que eu achei um post interessante, bicho. Nesse post novamente as pessoas descreviam uma ferramenta adjacente ao Aima Assist que tinha uma função de melhorar a animação e que essa informação tinha sido passada por um desenvolvedor chamado Peanuts. Pois é, agora nós temos uma pista quente. Só precisamos achar o post original e finalmente vamos confirmar se existe ou não a desgraça do Auto Aim no DBD. Depois de muito tempo gasto e de uma busca incessante no YouTube, quem diria que seria no próprio fórum do DBD que eu encontraria a resposta que procurávamos? No post original, o desenvolvedor explica a diferença entre o Aim Assist e o que temos no DBD. O Auto Aim tem a capacidade de te dar um hit que sem ele você provavelmente. Não teria acertado. Diferente do que acontece no DBD, que se o sobrevivente estiver dentro de uma área de cone na frente do killer, a sua mira vai ser puxada na direção dele para fazer o hit parecer como você esperaria que ele parecesse. Ele não vai te dar um hit se você não estiver mirando para o sobrevivente. Ele basicamente é uma maquiagem após você já ter começado a golpear. Mas isso não significa que essa mecânica não pode causar um erro quando na realidade o golpe deveria acertar. Ah, e como nós sabemos disso? No meu caso, essa mecânica mais faz eu errar do que acertar. Mas enfim, com essa explicação fica muito mais claro a diferença do que acontece com auto aim e o que acontece com a correção de animação do DBD. Com a mira automática, você acertaria mais hits. Tanto que essa famosa Auto Aim é um dos tópicos mais controversos no mundo do FPS, pois jogadores de console têm acesso ao auto-aim, que muitas vezes faz ajustes similar ao que aconteceria com um programa malicioso de Aimbot, pois você pode acabar acertando tiros que você nem deveria acertar. Enquanto no DBD, o conserto de animações faz o oposto na maior parte do tempo, atrapalhando você e causando um erro em um hit fácil. Então, segundo os caçadores de mitos do DBD, a afirmativa que diz que não existe auto-aim no Dead by Daylight, ela está corretíssima. Agora nós vamos reclamar de correções de animação. É, não sai muito gostoso quando a gente fala assim, não. Precisamos de um nome melhor. O pessoal vai odiar esse. Mas eu duvido odiarem mais do que o que foi odiado no seu lançamento. Como eu explico no vídeo que na sua tela agora. Água, vegetais e nunca deixe de ser essa pessoa maravilhosa.